Pessoal, eu fiz a demonstração da Lish, né? HU-101. HU-101, como é que fazia a abertura. E eu vou fazer a demonstração do funcionamento dela dentro do cilindro. Aqui eu desmontei tudo aqui, ó. Desmontei todo o cilindro. Todo o cilindro da porta. Você pode ver que as paletas, elas trabalham em dupla. Pode ver que elas trabalham em dupla. Duas, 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 duas. Então agora eu vou fazer o seguinte, ó. Vou mostrar como é que funciona, como que a Misha trabalha com o cilindro desmontado. Bacana isso, porque a gente consegue ter uma noção do funcionamento da ferramenta. Aqui, ó. Aqui a gente pode observar que tem uma numeração aqui, né? Que é referente às paletas. Paleta número 1. Quando nós apertamos a paleta número 1, olha lá. A paleta número 1, ela recolhe. Então, como que funciona? Dentro do cilindro, você está pressionando. Você está pressionando aqui. Pressionando para virar. Com uma mão e com a outra, você vai abaixando as paletas. Você abaixa as paletas. Deixa eu colocar aqui, aumentar, para ficar melhor para ver. Então vamos lá. Paleta número 1. Paleta número 1. É essa aqui que está recolhendo. Paleta número 2. Olha lá. E quando ela recolhe, como você está forçando para abrir, você colocou uma certa pressão para abrir, ela vai recolher e vai parar lá na posição. Olha lá. Conforme você vai colocando aqui. Tá ruim o vídeo, né? E fica desfocando. Mas só para dar uma noção de como é que isso daqui funciona, né? Do funcionamento das paletas. Como funciona dentro do cilindro. Olha lá, número 10, número 9, da mesma forma, é em cima. Poxa, o vídeo fica, olha lá. Essa parte aqui da Misha, tá vendo essa pontinha? Ela que dá, que te leva a numeração correta e as paletas. Olha lá.
Beleza, galera?